gente. Respirando, calma, porque hoje eu arranco essa criança aí de dentro. Sessão da Tarde. Oferecimento Amaciante IP. Experimente até 60 dias de perfumação. Quanto è bello, tira tanto sentimento, ma tu a chi tieni mente? Esse amor, essa alegria. Choro eu, o teu cantor. Chora manso, bem baixinho, esse choro falando de amor. Não, passa na frente da loja. Nadando. Ah, Marcelinho, você não vai fazer isso comigo, não é? Ei, Marcelinho. Um terremoto de proporções históricas. Até onde você iria para salvar sua família? Terremoto, a falha de San Andreas. Domingo, na temperatura máxima. Vocês entendem o que é o destino. Eu era um forte candidato a um almoço solitário numa das cidades mais lindas do mundo e agora estou aqui acompanhado de duas mulheres tão lindas quanto a cidade.